Olá pessoal, a gente está aqui hoje para fazer o primeiro vídeo de uma série de vídeos que vai ensinar como fazer a instalação e a configuração do PetPen Evolution, modelos de 10 e de 5 portas. Tá? Para a gente começar, eu vou mostrar aqui como a gente faz o download do software pelo site. E para a gente conseguir fazer o download, a gente precisa do número de série que se encontra na traseira dos equipamentos, no caso aqui do de 5 portas e o de 10 portas. Então esse número aqui é o que a gente vai usar para estar fazendo o download do software pelo site. Para a gente fazer o download, a gente vem aqui no site da Volt. Quem já está cadastrado é só digitar aqui o login e a senha. Para quem não está cadastrado, a gente pode clicar aqui e fazer o cadastro, tá? Que já vai ser redirecionado automaticamente para a página de download. Então a gente vai fazer o login aqui. E já vai encaminhar a gente para a seção de downloads. Aqui a gente tem todos os catálogos, os manuais, né, o material de marketing e o software do PetPen. Aqui é onde a gente vai entrar com o número de série. No caso desse aqui, a gente vai entrar com o número dele. Aqui a gente já tem a tela para poder estar fazendo o download. Tá? No caso aqui, eu já tenho o software baixado, eu só vou descompactar ele para a gente fazer a instalação. Então o software está aqui descompactado. Dentro do pacote a gente tem o arquivo de instalação, o setup, a gente vai dar 2 cliques nele. Aqui eu posso escolher o local de instalação, a gente marca sempre aqui para todos os usuários do computador. Para começar, ele vai inicializar o processo de instalação. Finalizado o processo, ele cria aqui um ícone do executável no desktop e cria um grupo de produtos chamado Volt. E dentro dele tem o guia rápido manual em formato PDF e o executável do programa. Então, para a gente estar executando o programa, é só dar 2 cliques aqui e ele vai executar o programa. O PetPen, quando a gente recebe ele, a gente recebe um kitzinho, que é o dispositivo, um kit de cabos e mais um manual de instalação. No caso do de 10 portas, o kitzinho ele tem 3 cabos, que é o cabo um crossover que a gente vai usar para fazer a primeira configuração dele, e 2 cabos de alimentação. O primeiro cabo aqui ele tem o tipo P4, que a gente vai ligar a fonte e ao PetPen através do conector P4, que está aqui atrás, e a gente tem a opção de estar usando um conector JST, no caso se a gente for ligar em dispositivos que puxam um pouco mais por porta. Então aqui a gente tem na traseira do equipamento também um conector que aceita o JST, lembrando que a pinagem de baixo ela é positiva e a pinagem de cima ela é negativa, seguindo pelas cores aqui. O branco é o positivo e o preto é o negativo. No caso é de 5 portas, o conector de alimentação está aqui e a gente tem somente 2 cabos, que é o P4 e o cabo do crossover. Para a gente estar fazendo a primeira conexão com o PetPen, a gente precisa primeiramente alimentar ele. Então, no caso aqui eu vou estar alimentando ele com uma fonte. A gente vai conectar a fonte aqui. A primeira vez em que eu ligo, ele liga todas as portas FOI e acende o LED de alimentação. Para a gente fazer a conexão com o computador, a gente precisa do cabo crossover, que é distribuído junto com o equipamento. Então a gente vai ligar o cabo crossover aqui na porta de administração e a outra ponta a gente vai ligar no computador. Uma vez conectado,
o LED de link acende e ele começa a fazer a comunicação. Então agora a gente tem que configurar o computador para que ele fique na mesma faixa que o patch panel vem. O patch panel sai de fábrica com o IP 92.168.0.50 como padrão, tá? E a máscara 255.255.255.0. Essas informações a gente pode encontrar aqui na página 8 do manual. Então, para a gente colocar o micro na mesma faixa, a gente vem aqui nas configurações de rede, tá? E a gente altera aqui a configuração do IP para a mesma faixa que trabalha a régua. No caso dela, ela é 192.168.0.50, eu vou pôr minha máquina com 1. Tá? Dá um OK aqui. E a gente já está com o computador na mesma faixa. O primeiro passo aqui no software é eu fazer o login do usuário para poder habilitar os botões para mim fazer as configurações do patch panel. Então, para a gente logar, a gente vem aqui no botão de login. O usuário, ele é o admin, tá? O A do admin, ele é maiúsculo. O sistema, ele entende maiúsculo e minúsculo. E para a gente colocar a senha padrão, default admin. Preenchido a senha, tá? Lembrando que admin maiúsculo é diferente de admin minúsculo, tá? Então a senha é default admin tudo minúsculo. A gente vai clicar aqui em login, ele já habilitou os botões para mim e o usuário que está logado aqui é o admin. Nesse momento, a gente pode já cadastrar o dispositivo. No caso desse aqui, como ele vem com IP padrão, tá? Eu vou chamar ele de teste. Está aqui na nossa bancada. E o IP dele é o 192.168.0.50. A porta de comunicação padrão é a 6000, isso está descrito no manual também. E esse modelo que a gente está ligando aqui é um modelo de 10 portas. Então ele está cadastrado, eu venho aqui, incluo ele, e a partir desse momento eu já tenho como acessar. Se eu der 2 cliques aqui, eu posso ver a resposta de ping do equipamento. A gente pode ver que ele está conectado e posso pedir para fazer a conexão. Então aqui a gente já está conectado ao dispositivo. Então a gente pode ver que ele está com a porta 9 e 10 ligada e as demais desligadas. Esses botões aqui eles servem para poder eu acionar as portas ou desligar elas. Então a gente clicando sobre os botões, eles vão estar ligando e desligando as portas. No caso aqui, eu posso estar alterando esse IP para colocar ele na faixa de IP que eu utilizo na minha rede. Então, para a gente fazer esse tipo de mudança, a gente vem aqui na configuração de internet, onde eu posso fazer a leitura e a gravação do novo IP. Tá? Se eu der um clique em ler, eu vou estar vendo o IP, a máscara de subrede, o gateway, o DNS primário e o secundário que está configurado nesse programa. Tá bom? Então, para a gente aqui agora, já que a gente vai estar trabalhando localmente, eu não vou alterar esses valores, mas essa é a janela onde eu posso estar alterando o IP para estar colocando ele na mesma faixa dos dois dispositivos. Nessa outra janela aqui, eu tenho as informações do dispositivo. Tá? Então a gente vai estar vendo daqui a pouquinho como a gente cadastra um IP específico para cada porta, para ele estar fazendo a varredura e desligando a porta caso o dispositivo não esteja comunicando. No caso aqui, quando a gente faz a conexão no patch panel, a gente tem o IP, a porta e o status dele. Ele mostra também o modelo do patch panel e o MAC address dele. Tá? Para quem usa aí alguma autenticação baseada em MAC, aqui a gente vai localizar o MAC do dispositivo. Então, para a gente começar a fazer as configurações, a gente vai precisar de um switchzinho. Tá? Lembrando que o patch panel ele não tem comunicação
da porta de gerenciamento com as outras portas, então a gente precisa de um switch para poder fechar o loop lógico aqui, e ele está utilizando esse meio para poder estar verificando o funcionamento dos outros dispositivos. Então, para a gente fazer esse teste, a gente vai usar aqui algumas antenas, tá? Que já tem os IPs pré-configurados na mesma faixa do patch panel para ficar mais fácil. E a gente vai estar ligando eles aqui para a gente estar fazendo o teste. Bom, agora a gente vai inicializar aqui a configuração das portas para a gente estar colocando os dispositivos que serão monitorados. No caso aqui eu vou estar usando duas antenas para a gente exemplificar. Essas duas antenas já estão com a faixa de IP configuradas na mesma faixa do patch panel para ficar mais fácil. Então no software a gente vai cadastrar o IP desses dispositivos, tá? E aonde eu vou enviar depois para o patch panel e ele vai ficar monitorando esses IPs. Se por algum motivo um dos dois dispositivos parar de responder, ele vai desligar a porta depois de um tempo e vai ligar novamente. Para a gente fazer essa configuração, eu venho aqui no cadastro de dispositivos, no mesmo lugar onde eu fiz o cadastro do patch panel previamente. Eu vou clicar sobre o patch panel que eu vou estar utilizando. E aqui embaixo eu tenho as configurações de porta. No caso aqui, eu vou estar ligando uma antena na porta 1 e vou estar ligando a outra na porta 5. Essa antena aqui ela tem um IP com final 20. Tá? Então eu vou estar conectando ela aqui na porta 1, na porta POE. Então a gente vai estar vendo que ela já está alimentada. Ok? E eu vou estar ligando a outra na porta 5. Então ela também já está alimentada. A primeira antena que está ligada na porta 1, ela tem um IP de final 20. Então eu vou estar vindo aqui, vou dar um nome para ela. Ela é uma com 5000. Vamos chamar ela de 1, que ela fica na porta 1. E o IP dele é 192.168.0.20. Como ele vai estar com o dispositivo conectado, ela vai estar habilitada. Eu vou dar um incluir aqui, ele já me cadastrou para mim o primeiro. A segunda, tá? Também uma 5000, vou chamar ela de 2 e vamos dar o IP para ela de 192.168.0.35, que é o IP que já está previamente configurado. Então, eu dei um incluir aqui, eu já tenho as duas, no caso aqui, peguei a porta, vamos colocar ela para a porta 5, na verdade, né? Vou colocar aqui que ela está na porta 5. Então agora ela já está incorreta aqui na porta 5. Aqui eu tenho na tela de informações do dispositivo a configuração que eu previamente cadastrei no banco de dados. Tá? Esse aqui está local na minha máquina. E aqui eu tenho a configuração que está gravada aqui dentro do dispositivo. Para me ler essa configuração, eu dou um clique em ler em configurações do patch panel. Então ele mostra para mim, estão todas com o IP de fábrica e todas as portas habilitadas. No caso aqui, a gente vai estar enviando agora essa configuração dessas duas portas para o dispositivo. Então eu venho aqui gravar configurações do patch panel. Então ele religou todas as portas para mim e já mudou o status das portas aqui. Então eu tenho somente a porta 1 e a porta 5 ativa e todas as demais estão desligadas. Tá? Por esses botões aqui eu ainda não consigo ligar ou desligar uma porta. Então, se eu clicar por aqui, ele automaticamente liga ou desliga essas portas para mim. Tá? Até esse momento aqui, eu estou alimentando as duas antenas. Eu ainda não tenho link aqui para poder estar fazendo a monitoração. Primeiro, eu estou com o cabo do crossover ligado ainda no meu computador, então ele ainda não tem nenhuma conexão lógica entre a antena e o patch panel.
Para isso eu vou precisar de um switch. Eu estou usando aqui um switch 10/100 de 8 portas. Então, quando eu tenho na porta 1 aqui uma entrada LAN, eu vou estar colocando um cabo nela e ligando ele em uma das portas do meu switch. Tá? Então agora a gente pode até ver que o LED da LAN aqui, ele acendeu. Vou pegar um outro cabo agora para estar conectando da minha porta 2, melhor, da minha porta LAN do 5 do patch panel, também vai estar ligando ela no meu switch. Então agora eu já tenho o link dos dois dispositivos, da antena, tá? E eu tenho que ligar agora o patch panel na mesma rede. Então para isso agora eu vou estar pegando um cabo comum agora para poder ligar. Vou tirar o cabo crossover, tá? Então eu vou desconectar aqui, vou tirar o cabo crossover, tá? E vou estar usando um cabo comum para estar ligando o patch panel ao switch. E agora, para mim continuar com o caminho para a configuração, eu vou estar ligando o meu computador também no switch. Bom, a gente tem agora o link estabelecido entre a antena, né, as antenas e o switch, o patch panel e o switch, e o computador e o switch. Então, para a gente verificar se as antenas estão respondendo, a gente pode clicar sobre o número do IP aqui e pedir para executar o PIN. Ele mostra para a gente lá que as antenas estão respondendo, tá? Nas duas. Então, a gente tem a resposta das duas antenas aí. Então, o patch panel ele já tem capacidade de ficar gerenciando esses dois dispositivos. Enquanto o software está conectado, ele para a varredura de porta, então ele mantém elas sempre ligadas. Tá? Então se a gente desconectar aqui agora, ele vai acionar a varredura e ele não mais vai desligar as portas, porque essas duas elas estão com os IPs configurados. No caso, se a gente ativar as outras portas, a gente vai ver o desligamento das portas, tá? E essas duas vão permanecer ativas. Então vamos fazer esse teste aqui agora. Então eu vou reconectar aqui e vou reconfigurar as portas e vou deixar todas elas ativas com um outro IP qualquer, e a gente vai observar que elas vão estar desligando. Então a gente vem aqui no cadastro de dispositivo, vamos cadastrar aqui a porta 2, vamos chamar ela de teste, vamos pôr um IP qualquer aqui, 192.168.0.40, tá? Vamos habilitar ela e vamos repetir o mesmo procedimento para a porta 3, com o mesmo IP. Vamos repetir para a porta 4, porta 5 a gente já cadastrou, então vamos repetir aqui para a porta 6. Para a porta 7, para a porta 8, para a porta 9 e para a porta 10. Então a gente volta aqui, a gente vê que todas as outras portas estão com IP 40, tá? A gente pede para gravar essas configurações aqui. Então ele vai religar todas as portas e já exibe para a gente lá todas as portas habilitadas. Então agora eu vou desconectar aqui, a gente vai aguardar um pouquinho e vai ver que todas as outras portas vão desligar, menos a porta 1 e a porta 5.
Então a gente já começou a ver a porta 2 desligar. Então daqui a pouquinho ela vai desligar a porta 3, a porta 4, vai pular a porta 5, vai desligar a porta 6, a 7, a 8, a 9 e a 10 e vai manter as duas portas onde as antenas estão ligadas. Essas portas elas não serão desligadas. Se por algum motivo a porta parar de responder, o dispositivo parar de responder, aí no caso ela seria desligada também. Então ele manteve as duas portas ligadas e está desligando as restantes que não estão respondendo. O procedimento é o mesmo para de 5 portas. Então a gente vai fazer a ligação exatamente do mesmo jeito. Tá? A entrada do switch na LAN cada dessas portas e a saída do dispositivo pela apoio. Lembrando que a porta de gerenciamento ela tem que estar ligada ao switch também, tá? Para que ele consiga enxergar os outros dispositivos que estão conectados na saída apoio. A hora que ele desligar a porta 10, ele vai refazer o ciclo religando elas de novo e repetindo a sequência depois. E vai continuar desligando elas e mantendo as outras duas ativas. Então ele ligou as demais portas. Então esse é o funcionamento básico do PetPen. Essa configuração que a gente fez, a gente deixou todas as portas habilitadas, mas a gente só atribuiu um IP válido das duas antenas. Então essas duas portas permaneceram e as demais foram reiniciadas. Tá? Esse é o funcionamento principal do dispositivo. Então vale a mesma regra para de 5 portas. Tá? E o que muda aí é só o tamanho do switch que a gente vai usar. No caso que a gente usou de 8 portas, mas para atender as 10 a gente vai precisar de um switch maior. Lembrando que enquanto o software estiver conectado no PetPen, ele para a varredura. Tá? E muita gente pergunta se quiser desabilitar a varredura. Eu não quero que o PetPen faça varredura em alguma porta, eu quero que ela sempre fique ligada. É só a gente vir aqui no cadastro de dispositivos, tá? E na porta que eu quero que ela permaneça sempre ligada e que eu vá ligar e desligar manualmente, vamos fazer um teste aqui com a porta 2, eu vou atribuir para ela o IP 0.0.0.0 e vou manter essa porta habilitada. Então eu vou editar aqui. Então essa porta a partir de agora ela vai passar a não desligar também. Então a gente pode fechar aqui e enviar essa configuração para o PetPen. Então essa porta que está cadastrada como 000, ela já não vai desligar mais. Então se a gente desconectar aqui e ficar monitorando, a gente vai ver que ele vai começar a desligar a partir da porta 3. A porta 2 não mais será desligada. Isso facilita para o pessoal que falou atualização de firmware, né? Ou a gente mantém o software conectado no PetPen enquanto está fazendo isso, ou configura ele com IP0 no momento da atualização, daí ele não vai estar desligando a porta e permite fazer a atualização de firmware remotamente sem problema nenhum. Aí a gente viu que ele manteve a porta 2 ligada e ele desligou somente a porta 3.
Ok, pessoal? Então, basicamente, esse aqui é o uso básico do PetPenny. A gente vai estar postando outros vídeos aí com outros recursos, né, outras configurações, mas esse já é o suficiente para fazer a instalação e a configuração básica do dispositivo. Até o próximo vídeo.